गादिरोगन् सतता न शक्तम् अशेषकया पृष्टन् अशेषन् औत्सुक्यमहारथिदं जघाना यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै श्रीगुरुभ्यो नमः हरियम् आयुकामयमानेना धर्मार्तसुखसाधनम् आयुर्वेदोपदेशेषु Videha raparamadaraha. bonito, né? Mais uma vez. Ayor kama yamane na dharma artha sukhasadanam. Ayor vedo padesheshu. Lá no grupo do WhatsApp eu mandei é, o áudio para vocês cinco vezes repetindo. Que isso é uma metodologia que ajuda bastante a aprender a pronunciar, certo? Ah, eu vou botar aqui no, no vídeo também a descrição, etc. Mas vocês têm essa informação, tanto no IST quanto no Devanagre. Eu proponho a vocês começarem a olhar o Devanagre na parte das vogais que a gente está vendo, ver como é que acontece de achar ali o A, U, ver essas pequenas transformações, ok? Começar a enxergar as vogais é um bom exercício, tá? Bom, então o que, que significa esse verso? Ele é o verso 2 do capítulo 1 do Ashtanga Hridaya, da parte que é o setor Ustana, Sutra Ustana. Qual foi o verso que a gente viu anteriormente? Quem lembra, minimamente na cabeça, foi aquele itiha Atrayadayo, que era falando sobre que a gente naquele momento estava pronto para escutar um pouco sobre nesse capítulo sobre a busca da longevidade, certo? E aqui a gente está começando a entender por que que a busca dessa longevidade é importante. Certo? Então, antes de tudo, uh, com grande reverência, com grande respeito, para Madhara. A gente não está fazendo isso de qualquer forma, a gente chega aqui faz o nosso mantra, a gente entende que é uma grande benção a gente poder sentar para estudar Ayurveda aqui. Okay? A gente chega a partir desse lugar de reverência não só aos nossos professores, mas toda a linhagem espiritual que Viabiliza que a gente tenha acesso a esse conhecimento do Ayurveda, ok? Então é por isso, entre outras razões, que a gente uh, faz essas nossas reverências, acende a lamparina de guia, o que seja, faz o manto, para estar coerente com o estudo do Ayurveda, ok? Tá dando para escutar? Tudo bem? Bom, além disso, uh, não basta só você sentar respeitavelmente para estudar o Ayurveda. É necessário que você tenha um, um forte desejo por uma vida longeva. Esse desejo não é do tipo assim, ah, eu quero viver 108 anos, ah, eu quero viver 120 anos. Não, cara, eu realmente percebo a, a a importância atenção para esse aspecto a importância de ter uma vida longeva para o meu desenvolvimento espiritual porque não é que seja a única forma mas no geral a gente só vai conseguir ter um desenvolvimento espiritual como uma média social assim em geral se a gente tiver a proposta de viver bastante tempo ok porque, se você morrer aos 50, 60 anos, 70 anos, 80 anos caquético, no geral, você não vai conseguir buscar Dharma, Arta, Sukha. Ok? Porque Sadhana aqui significa um instrumento pelo qual você vai conseguir buscar o teu desenvolvimento espiritual através de Dharma, Arta e Sukha, que a gente já vai falar, é através de uma vida longeva. E como é que você vai ter uma vida longeva? Você primeiro precisa ter realmente um anseio, uma aspiração de viver longamente, ok? E como é que você vai alcançar isso? Seguindo os preceitos do Ayurveda, Ayurveda Padeshushu, seguindo os ensinamentos, os conselhos, a tradição do Ayurveda, você vai ter a ferramenta para conseguir alcançar a tua longevidade. Que é um instrumento para você ter o alcance, né, o desenvolvimento espiritual de Dharma, Artha e Sukha. Ok? O Videya, ele aqui, ele é o, o verbo em uma voz passiva, que está nos dando a noção de que isso é transmitido de pessoa em pessoa, de linhagem em linhagem, e a gente está fazendo isso a partir de um lugar onde a gente está escutando e praticando, escutando e praticando, e não necessariamente do tipo, eu sei a verdade e estou com o dono da verdade, é um lugar de arrogância. A gente vem de um lugar de aprendizado, de espaço interno, de uma boa humildade em relação ao que a gente está aprendendo. Ok? Estamos junto até aqui? Alguma dúvida? Não? Então, Dharma Artha Sukha. No geral, os Purusharthas são referidos como Dharma, Artha, Kama e Moksha, que a gente já conversou no módulo 1. Um. Okay? Interessantemente, aqui o Vagbata está colocando Dharma, Artha e Sukha. E esse é um ponto bem importante desse verso. Que para o nível de Ayurveda que ele está expondo aqui, basta que uma pessoa busque ter uma vida íntegra. Busca ter um conda, uma conduta íntegra na vida. Ok? Basta que a pessoa busque ter uma vida material que suporte uma vida íntegra. Por isso que está escrito como Dharma-arta e não como Arta-dharma. Se tivesse escrito como Arta-dharma, primeiro a pessoa tinha que ter uma sustentação material como finalidade básica. E depois buscar a ética. Ok? Mas aqui não. Dharma-arta implica que por mais que todos eles sejam importantes, o dharma ele ou a vida é íntegra, a vida ética ele pavimenta a tua prosperidade, ok? Então aqui na ideia quem é honesto Deus ajuda. Por mais que para nossa cultura brasileira isso possa parecer um pouco esquisito <laughs> para essa cultura aqui, isso é válido, plenamente válido, ok? Então depois que você procura ter uma vida ética, uma vida íntegra, o universo te sustenta na prosperidade que é necessário para aquilo acontecer. Não necessariamente você ficou bilionário, mas que seja, você paga suas contas. E você tem tempo para seguir a tua rotina, para fazer as tuas práticas, e ao longo disso você conseguir pagar suas contas e no final disso, não necessariamente atenção para esse ponto, você ser um grande santo, um grande og que faz 10 horas de sábado por dia. Você é um chefe de família, você é uma pessoa que cuida dos seus pais, você cuida dos seus filhos, você é um grihasta, funciona na sociedade. Você vai fazer as suas práticas espirituais, eventualmente no contexto da Índia, vai no templo lá e tal, e você vive a tua vida como um cidadão comum dentro de uma cultura que a busca espiritual é uma parte comum da vida. Você não está abandonando a vida material no sentido de tipo se isolar na floresta ou se isolar no fazer um voto de renúncia etc você vive uma vida que é o que a gente chama de uma vida normal você trabalha tem família você busca tem um conforto e você não necessariamente tem que fazer nenhum tipo de afastamento radical da sociedade você não está buscando a libertação você não está buscando moksha ok então, no contexto que a gente está conversando, a importância dessa palavra sukha contemporaneamente está traduzido como qualidade de vida. Ok? Mesmo que uma pessoa não esteja buscando necessariamente um profundo conhecimento espiritual, um grande desenvolvimento espiritual, se ela estiver só buscando uma qualidade de vida e ela estiver disposta a seguir alguma ética nisso, e não do tipo assim, ah, eu vou fazer qualquer coisa que seja necessário para. Alcançar aquele resultado de perder 50 quilos ou qualquer coisa que seja. Não. A gente vai respeitar o nosso corpo. A gente vai respeitar a nossa vida. A gente vai respeitar o corpo do lado, a vida do outro. Ok? Por isso que vem Dharma antes. Ok? Porque o Ayurveda, ao colocar Dharma antes, ele coloca o processo de integridade e ética como um ponto de partida. Que sustenta o, o processo. Ok? Eu não sei se vocês sabem, mas a bandeira, uh, o lema positivista era amor como base, a uh, ordem como meio e progresso como fim. Só que na nossa bandeira ficou só ordem e progresso. <laughs> então, entre aspas, é como se tivesse escrito Dharma, arte e que tivessem cortado o Dharma dali. Ou seja, o princípio que sustenta a Ayurveda é uma vida íntegra. E uma vida íntegra permite você. Fazer as coisas de uma forma onde a tua vida funciona. Não estou dizendo que isso necessariamente vai fazer você milionário, mas você tem tempo para fazer a tua prática espiritual e você é capaz de viver uma vida suficientemente saudável, uma vida com uma um grau suficiente de bem-estar. Atenção para essa parte, independente de necessariamente você estar tá buscando um grande desenvolvimento espiritual nessa vida, ok? Então esse ayurveda que o vai está expondo aqui é um ayurveda com acesso facilitado para as pessoas que apenas so, somente estão buscando uma melhor qualidade de vida ainda sem assim serem aceitos, ok? Mas é, existe uma condição importante ali: ele deve ser feito com respeito a esse conhecimento ancestral no sentido de entender que esse conhecimento não é meu, não é seu. Okay? Ele é um conhecimento de vários santos, de várias uh, energias de orientação espiritual trazendo isso para a gente. Okay? Ter sempre isso em mente, que o Ayurveda não é nosso, o Ayurveda é um processo divino. Certo? E com esse desejo de que você não está fazendo o Ayurveda só para chegar aos 60 anos bem. Você está chegando para. Fazer com que esses 60 anos, 70 anos, 80 anos, 90 anos, ele seja benéfico, pelo menos para a humanidade. Se não é para um desenvolvimento espiritual maior, ok. É para um bem maior. Coloca dessa forma. O Ayurveda, desde o segundo verso, ele é um Ayurveda que coloca dentro do saco um certo grau de altruísmo, um certo grau de. Ser para um bem maior do que só para a sua vida. Ok? Então isso permeia o tom de quem deve ser a pessoa que estuda o Ayurveda. Quem é a pessoa que deve ser o, o terapeuta, o médico, o vaide, a palavra que você preferir ali. Ok? O douto, vamos colocar dessa forma. Uma pessoa para seguir o Ayurveda como uma pessoa que vem e faz uma consulta é uma coisa. Mas uma pessoa que estuda o Ayurveda necessariamente precisa estar imbuído de um sentido de aspirar a ser um ser humano melhor. De ser um ser que reconhece a importância da tradição espiritual da Ayurveda. E de estar com a, com a vivência de estar imbuído com o sentimento de estar a serviço da humanidade. O ayurveda ele foi trazido pelos rishis pela compaixão das pessoas estarem morrendo muito cedo e não estarem tendo tempo para florar espiritualmente, desabrochar espiritualmente, ok? Não é que você só pode praticar o ayurveda dessa forma, pratique o ayurveda de várias formas, mas a ideia é que a orientação é que esta é a forma mais adequada de você sentar para estudar. E praticar o Ayurveda, seja consigo mesmo, seja com uh, atendendo, ajudando, cuidando de outras pessoas. Seja profissionalmente ou não. Ok? O Ayurveda, ele em essência, dentro dessa linhagem, ele é um serviço humanitário, pelo menos. Mas verdadeiramente, ele é um sistema espiritual de desenvolvimento. Aonde? A gente cuida primeiro da saúde para a pessoa poder se desenvolver espiritualmente, mas a finalidade é um aprimoramento espiritual. Isso é muito além de só cuidar de vata kafa, OK? O o propósito é muito mais profundo. Bonito, não? Sim? Estamos vivos. Comentários, por favor. Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda.gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê. Om rim